tudo. Por que grave tudo? Porque não foi nada. Por causa do X-Tudo. Ah, tá, mas eu não quero no grave. Exclusivo do Mac Mini. Super Mac. Ué, também pode vir skate, bicicleta. Até disco voador? Mãe, vamos comprar um disco voador? Não. Alameda Ministro. Aí. Fazendo aqui e o lanche passando ali. Qual é o lanche aí? Ai, parou de tirar o lanche.
Tchau, Mac e Mil. Bora. Próxima vez eu vou comprar esse material pro meu irmão. Só isso. Obrigado. Cadê meu irmão? Tem que R$9,90. Cadê meu irmão? Minha geladeira, vai. Aí, ó, pega aí sua encomenda. Meu ouvido. Oi, pai. Abaixa aí, não tá funcionando? Não. Pronto. Bem-vindo ao Mac. Olha! Pede um McDonald's. Só o lanche ou. Mas lá dentro falaram que não tinha mais. Não, o cara se confundiu com o pato dono. Olha lá, o lanche vai chegar ali, ó, naquela coisa amarela que vocês estão vendo. Posso fazer o pagamento do cheque separado? Pode. Por causa que o sistema tá bloqueado com a gente, tudo bem, senhor? Ó, o brinquedinho, ó. E a última. Olha lá, agora o lanche vai chegar ali, ó. Ó, meu lanche! Ah! O lanche vem pelo ar. Vem pelo ar. Pelo ar, eu tô vendo a cabine. Brau, vagabrau. Daí eu como, vai lá e corre. Aí galera do canal, esse foi nosso dia aqui no Mac Mil, na Avenida Paulista, São Paulo. Milésimo Mac dono do Brasil. Curtam, compartilham. Compartilhem. Dê um like no canal. É isso aí. Falou. Tchau. Galera do canal, alô, tchau. Estou atravessando aqui a Avenida Paulista, a maior avenida do Brasil. É isso aí, aqui é perto. Para melhor atendimento. Aqui em São Paulo, né, que meu, venha e compra o seu lanche. Mac Mil, estamos aqui no Mac Mil.